Pode ser filho único também, né? Mas bateu bonito, hein? Ó! Oh. Ah! Oh. Bonito pra caramba! Ô, oh, bichão! Esse é grande, hein? Esse é bonito, hein, pessoal? Pegou legal! Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca, para a loja Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. Pessoal, nós estamos no finalzinho do dia, a maré já vazou para caramba, mas a cor da água está muito boa, a pressão hoje está muito boa e agora parou de ventar, então dá até para usar umas isquinhas mais leves. Trouxe para vocês, eu já trouxe bastante vídeo dessa isca, mas eu não me canso de trazer. Essa aqui é a Rei da Caveira, que tá bem velha, já as grateias já bem enferrujada, mas é pegadora demais. Eu trago essa isca por quê? Porque é uma opção barata, né? O pessoal fica, ah, eu tenho dificuldade, é iscas caras. Não, essa é uma isca muito barata. E além de ser muito barata, ela pega peixe adoidado. Isso aqui pega peixe adoidado. Isso aqui é uma isca nadadora, tá? Não é uma isca de chamadinha nem nada, mas isso aqui é mortal. Pega demais a conta. Então as garateias bem reforçadinha. Então você pegar peixe aí de 70 centímetros, 60 centímetros, peixe aí de 3, 4, 5 quilos, dá para pegar e dá para tirar, tá? Só precisa ter um equipamento bem equilibradinho, que é uma isca leve, não é uma isca pesada. É uma isca que deve ter em torno aí dos seus 5 a 6 gramas, mais ou menos. Mas não é difícil de arremessar, tem uma aerodinâmica de arremesso muito boa, uma hidrodinâmica de nado muito boa. E vale muito a pena. Estou usando aqui, ó, Fluor Carbon da Lisa de Fish, que esse aqui é 0,41. Estou usando linha Midori 0,17. Estou usando Shotokan. Estou usando Shotokan da Dice, uma máquina fantástica, remessa demais da conta. E a varinha eu estou usando as 7 libras da Loki by Nelson Nakamura Maruri. Deixa eu mostrar para vocês. Preguiçoso, né? Gravando vídeo sentado. Ei, meu Deus do céu. Vou mostrar pra vocês o trabalho dessa isca. Aí eu vou jogar bem pertinho pra vocês verem o trabalho. Tá quase escuro. É uma isca nadadora, tá, pessoal? Vou recolher bem devagarzinho, ó, pra você ver. Ela rebola demais. É uma isca que rebola demais. Só de você recolher. Ó, eu tô só recolhendo, tá? Só de você recolher, ó. A isca nada muito, tá? E aí você pode mesclar os trabalhos, tá? Mas não é uma isca... É uma isca que dá pra você fazer chamadinha, ó. Mas não é especialidade dela. Você pode até fazer uma chamadinha para entrar na água, depois você vai nadando, ó. Ó. É uma isca que nada pra caramba. Fica ruim de vocês verem, eu sei que fica ruim de vocês verem, porque é uma isca de meia água. Vou lá aqui, ó. Bem pertinho, ó. É uma isca que nada muito, ó. Ó, tá? Nada demais da conta. Agora, tradicional. Se você recolher, filma minha mão. Minha mão. Se você recolher, só recolher. Aí você pode recolher mais rápido, recolher mais lento e tudo mais. Ou você pode fazer a chamadinha para entrar na água e depois vem, só para chamar a atenção do pesqueiro, depois vem trabalhando tradicionalmente como uma isca de meia água mesmo. Pode ser mais rápido, pode ser mais lento. Esse eu fiz bem lentão, ó, bem lentão, ó. E pode ser mais rápido também, tá? Pode dar toque mais forte, pode dar toque mais contínuo também, ó. Você pode simplesmente fazer isso aqui, ó. Tá? Toque mais contínuo também. É possível também. Uma isca muito boa. É uma isca que eu não lembro de ter ido pescar e não pegar peixe com essa isca. De verdade. Difícil, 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 difícil. Isca que vale muito a pena. Bora lá, vamos ver o que a gente consegue achar pra vocês. Vamos ver se tiver um pouquinho de sorte, né? Tá muito escuro já, mas tiver um pouquinho de sorte, a gente consegue pegar um peixinho pra vocês. Bora lá. Então vamos lá, pessoal. Vou bater essa retinha aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa. A maré já vazou muito, né? Pode ver que ela tá bem baixa. Os galhos, a maioria dos galhos já estão pra fora d'água, né? Mas mesmo assim, vamos ver se a gente consegue achar algum peixinho aí pra vocês. Deixa eu só puxar um pouquinho mais pra frente. Ali tem um galinho. Vamos ver se tem uma coisinha ali. Não, aparentemente não. Vamos continuar. Tem mais um pau ali, ó. Pode ser que tenha alguma coisinha. Ali já tem uns galinhos
Pra lá já tem uns galinhos. Pode ser que saia alguma coisa. Lembrando, hein, pessoal, isquinha bem levezinha. Ela não é assim tão leve, ela deve ter aí suas 6 gramas, mas com um conjuntinho bem equilibradinho fica muito mais top, tá? Fica fácil de você arremessar, principalmente arremessar, tá, pessoal? Varinha aí de 7 libras, 10 libras, varinha de 10 libras ainda vai dar legal aí para sua pescaria. A água tá meio suja aqui. Vazou muito forte, né? Então a água começa a sujar um pouco, normal. Opa, ali ó, ataque de peixe ali ó, ataque de peixe ali ó. Vamos ver se tem peixe ali. Ó, bateu, pegou. Ô, garoto, rapaz, você tá violento pra esse tamanho todo, hein? Flechinha, né? Só podia ser flecha. O flecha sempre é mais violento que o peva, viu, pessoal? Opa! O flecha sempre é mais violento que o peva, né? Vem aqui, seu doido. Vem aqui. Esse tamanho todo. Ó, tá. Ó o tamanho da criança. Violento desse jeito. Tá bonito, tá saudável. Vai nadar, vai. Mas essa esquinha aqui, pessoal, rei da caveira. É esquinha para pegar peixe. Você viu? Eu tava batendo ali. Aí eu vi os camarão fugindo. Provavelmente de um roubado, de um carapau, de alguma coisa assim. Foi jogar. Deu uma chamadinha, nadei um pouquinho. Pegou. Vamos lá de novo. Outro lugar já. Continuar que tem um galinho pra frente que tá. Parece que a maré aqui, ó, ela tá. Como aqui na curva fechada, é um lugar um pouco mais raso. E aí tá com uns galhos um pouco mais submersos. Então existe uma chance maior da gente encontrar peixe, porque tem estrutura, né? Ó, pegou. Ó, joguei e pegou, pessoal. Mas pevinha, um triquezinho, né? Mas é isca produtiva, viu, pessoal? Isca produtiva, é isca que você sempre vai pegar bastante peixe. Já foi embora, não deu nem tempo. Roubalo boiado ali, ó. Roubalo boiado. Cacetada boa, mas não grudou. Oh, meu Deus, aí eu errei o arremesso, hein? Peraí. Ó, pegou! Rapaz! Eu tava recolhendo pra jogar de novo, ele pegou, meu! Pegou na corrida. Tá escuro já, pra eles começarem a conseguir ver a isca também, viu? Tentar ajeitar o barco para tentar jogar lá naquele lugarzinho que pode ser filho único também, né? Mas bateu bonito, hein? Ó, bonito pra caramba, bichão! Esse é grande, hein? Esse é bonito, hein, pessoal? Pegou legal. Tomara que tenha pego bem no lugarzinho bom. Vai tomar linha. Ah, escapou. Ah, mas era bonito. Vamos pegar outro. Rapaz. É que a gente não isca de meia água, não dá pra saber, né? Se pegou no lugar certo. Ó, mais um lá, ó.
tem uns bonitos ali, viu? Subiu na isca, ele matou a isca, por isso que não... Eles estão pegando, pessoal, não estão pegando na chamadinha, não estão pegando, eles estão pegando... Eu fui experimentando os trabalhos, né? Eles estão pegando um trabalho tradicional. Trabalho tradicional. Recolhendo. Recolhendo e cadenciando. Matou a isca. Bateu o peixe e matou a isca. Hein? Ah, eu quero pegar um. Eu quero pegar você, meu amigo. Peguei, soltou. Peguei de novo, soltou de novo. Trazer um bonito pra vocês verem. É que eles não estão enxergando muito bem a isca mais. Deixa eu ver se eu tenho outra cor. Para deixar um pouco mais visível, peraí. Eu tava com a verde limão, pessoal, e eu vou colocar agora uma 41, que ela é branca, com as costas limão e uns detalhezinhos de rosa embaixo. Eu acho que vai acabar ficando um pouco mais visível e com isso a gente vai ter um pouco mais de chance dele ver a isca, consequentemente acaba tendo um pouco mais de ação, na minha opinião, né? Tá uma confusão ali danada, viu? Mas acho que é tainha. Vamos lá, vamos ver. Ó, camarão fugindo. Tem peixe aí. Ó, você viu? Cacetada do robalo ali? Em cima do camarão? Tem peixe aí. Tá cheio de camarão aí, por isso que tá. Tem peixe aí então, por causa disso. Vamos lá, vamos jogar lá de novo. Ó, subiu. Mas não quis pegar. Poxa vida, o peixe não tá querendo atacar. Tá manhãzão, não tá enxergando mais, né? Ó, pegou, pegou, pegou. Pegou e é bonito, é bonito. Pegou e é bonito. Pegou e é bonito. Puxa aqui pro meio. Ó. Ó. Vem aqui, bichão. Vem cá. Tomando linha, ó. Tomando linha. Dando show, né? Não vai pro motor, não. Não vai pro motor, não. Não vai pro motor, não. Não vai pro motor, não, que você vai estourar a linha, seu doido. Vem aqui. Vem aqui. Aí, soltou. Soltou. Olha o tamanho do bicho. Olha o tamanho do bicho. Olha o tamanho do bicho. Não vai, não vai escapar, não. Não vai escapar, não. Tomando ali, ó. Vai pular, vai pular.
Ele enxarotou a isca, pessoal. Ele enxarotou a isca. Guloso, ó. Guloso. Quase não cabe no passaguá. Então, tão bonito que é. Quase não cabe no passaguá. Tão bonito que é, danado. Vai, é aqui. Ele enxarotou a isca. Aê, vem aqui, seu doido. Olha que bonito, pessoal. Olha que robalo bonito, pessoal. É um flecha de 50 e poucos centímetros já. 50 e poucos, 60 centímetros quase. É, aí a brincadeira já começa a ficar legal. Isca rei da caveira. Eu falo pra vocês, isca boa pra pegar peixe. E tem mais peixe lá, ó. Tá confusão pra lá. Tá uma confusão lá. Vamos ver se eu consigo tirar essa isca agora com cuidado pra não machucar o peixe, porque ele enxarotou totalmente a isca, né? Quando a gente fala enxarotou, pessoal, é que quando o peixe engole a isca inteira, né? Aí geralmente essa isca vai lá na garganta dele. Aí, se você não sabe, tá vendo? Vou abrir aqui, ó. Olha lá, ó. Onde tá a isca. É? Se você não souber tirar com cuidado, você mata o peixe. Aí, pronto. Olha que peixe bonito, pessoal. Olha que peixe bonito. E esse é um flash. Vamos aproveitar, ver quantos centímetros esse peixe tem. É 54 centímetros. 54 centímetros. Belo flash de 54 centímetros. Ótimo, maravilhoso, bonito paradão. Pessoal, nós vamos bater umas fotinhas e já volta já. Ah, pessoal, é isso aí, ó. Tava oxigenando bonitão mais um pouquinho. Dá um oi pra galera lá, ó. Ó, ó que bonito. Ó que bonito, ó, ó o bocão, ó. Um bonito peixe, né? Vamos soltar ele? Ai, vamos soltar ele, bem bonitão. Você é bonito, viu, rapaz? Você é bonitão. Bonito, bonzinho, ó. Que bonzinho. Foi que foi. Bom, pessoal, não preciso nem dizer nada, né? Eu troquei a cor para poder ficar um pouco mais visível. Deu resultado, olha o que, que ele fez. Ele enxarotou, o que, que ele fez com o líder, ó. Se é um líder ruim, tinha perdido. Mas é um líder bom, foi que foi. Olha a diferença. Aqui e aqui, né? Mas tem que cortar aqui, emendar de novo. Senão, pegar outro peixe, pode arrebentar aqui. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa isquinha é uma isquinha que vale muito a pena, a isquinha é barata. O link dela tá aqui embaixo na descrição do vídeo para você olhar os preços, olhar as cores, tem várias cores, né? É uma isca muito boa, vale muito a pena, muito, muito a pena mesmo. Mostrei pra vocês a isca que é bastante produtiva. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa aquele like pra gente, que é muito importante. E é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal. Fui!